novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, conversando com nossa Marilu Martinelli. Marilu, que bom tê-la conosco novamente. Obrigada. Marilu Martinelli é jornalista, educadora, escritora com livros publicados na América Latina e na Espanha, professora de mitologia e filosofia, professora na área de mestrado da Unipaz e Unibem, professora de religião comparada, consultora educacional e empresarial para a formação de educadores e de lideranças em valores humanos, especialista em desenvolvimento humano. O nosso programa de hoje é sobre a origem da Páscoa. Marilu, qual é a origem da palavra Páscoa? Porque muitos religiosos não conhecem essa origem da Páscoa. Olha, a origem da Páscoa é uma coisa. A origem da palavra Páscoa, para os romanos era Pasqué. Para os gregos era Pasca. E para nós, da civilização judaico-cristã, era o Pesha, que quer dizer passagem. Que foi a nomenclatura dada pelo judaísmo e como o cristianismo nasce como seita do judaísmo. Foi a adoção para a comemoração nessa data específica. E data essa que sempre foi comemorada desde os primórdios, não como Páscoa, como nós vamos ver. A Páscoa já era comemorada pelas civilizações antigas, então? Sim, ou se era. Não como Páscoa, Como? mas como o equinócio da primavera, que era quando a Terra saía do sono do inverno e renascia de si mesma na primavera, com flores e frutos. E as civilizações antigas faziam festivais que comemoravam o renascimento da vida, as colheitas, o tempo para a semeadura. Então, as pessoas das todas as demais civilizações antigas, Roma, Grécia, os orientais, a Pérsia, o Egito, enfim, todas essas civilizações, eles já comemoravam esse período da Páscoa, não como Páscoa, mas como o Passagem, renascimento então. da Terra. E na civilização judaico-cristã, o que mudou essa festa? É o seguinte, com os judeus, depois das pragas do Egito e do Moisés ter insistentemente pedido a Ramsés que liberasse o povo judeu, e Ramsés não queria, porque na realidade grande parte daquele povo pagava impostos altíssimos. Porque desde que José do Egito tinha dado a seu pai, a tribo que veio com seu pai, o filé mignon do Egito, porque José era o grão-vizir de Faraó, né? Desde que ele fez isso, os judeus tinham ficado com o filé mignon da economia, então pagavam impostos altíssimos. E Ramsés não queria perder esse dinheiro. Não era nem por uma questão religiosa, nem de ponto de vista, coisa nenhuma, ele não queria perder o dinheiro. E a grande maioria, veja bem, era tão abastada que pôde levar, inclusive na fuga, tanto ouro que fez um bezerro, né? Então você veja que era essa a razão do faraó ser tão intransigente. E uma das situações, quando Moisés diz aos judeus que colocasse em suas portas uma barca de sangue de carneiro, para que o anjo exterminador que viria exterminar os primogênitos, segundo ele, poupassem os primogênitos hebreus, né? Essa era uma eram vésperas da Páscoa, não é? Da passagem. É a passagem do Mar Vermelho.
Marilu, qual é o significado da Páscoa judaica? E como? Porque quando vemos em filmes e lemos, 40 anos é muito no deserto, né? É, mas aí já não é a passagem, já não é A Pessah. passagem é. É, aí já é o resultante, ele já atravessou. Então, Já. vamos, duas partes, né? Então, o que significa a Pessah? É. A comemoração da Da passagem, passagem. né? Do Mar Vermelho, que é quando o faraó, depois de Moisés insistentemente ter pedido que ele liberasse o povo hebreu, o faraó é intransigente. E então ele lança as pragas que todo mundo conhece, uma delas, a mais terrível, né? Isso, Rafael. Que era, não, era a morte dos primogênitos. Ah, é. Então viria o anjo exterminador e mataria os primogênitos egípcios. Então ele manda que o povo hebreu pinte suas portas com o sangue de um carneiro para que o anjo não atacasse aquelas casas, como se anjo precisasse disso. Mas a gente respeita porque é lenda, né? E toda lenda a gente sabe que tem muito da crendice e dos mitos daquela tradição. Muito bem, Pessah é a passagem do Mar Vermelho. Vermelho. A comemoração da Páscoa judaica é relembrar essa liberdade. Tanto que a mesa é posta com doce, com amargo, com o pão ázimo, que é o pão sem fermento, porque na pressa não puderam Levar levar. fermento. Essa é a comemoração da Páscoa, é liberdade. Uma coisa interessante é a gente raciocinar que Moisés leva 40 anos no deserto para atravessar uma distância de 500 quilômetros. Por que será que ele fez isso, né? 500 quilômetros só. É, só. Ele levou 40 anos. Ora, ele era um líder, não só político, como espiritual. O que que ele queria? Ele queria que aquele povo mudasse seus valores. Eles vieram carregados com bens, com ouro, com prata, com bronze. Porque, na realidade, esse povo egípcio, claro, tinha gente mais pobre, mas havia um núcleo muito rico que pagava impostos altíssimos. E Faraó não queria perder isso. Isso adveio de quando vem a tribo de Jacó, pai de José do Egito, que, já que José do Egito era o vizir, o Ai Jesus de Faraó, dá a eles o filé mignon do Egito, para comércio, para agricultura e tudo mais. Então, era gente com muito dinheiro. E eles levaram muito dinheiro. E eram os impostos o que fazia Faraó ser tão resistente. Ora, para vocês raciocinarem, quanto deveria haver de prata, ouro, bronze e tal, que Moisés fica indignado ao receber as tábuas da lei com o bezerro de ouro. Então, olha, se você tem ouro suficiente para dar para fazer um bezerro, imagina quanto não sobrou. E era esse dinheiro, né, que gerava os impostos que o faraó disse: ah, vou ter um empobrecimento enorme. Né? O que que queria Moisés durante esses 40 anos? Que os fardos ficassem muito pesados. Você já imaginou no deserto você andando para lá e para cá carregando Esse ouro todo. esse ouro, bronze, pertences, para eles irem percebendo a inutilidade daquilo. Desses valores. E, consequentemente, irem mudando as suas escalas de valores, para que eles pudessem ser dignos de entrar na terra prometida, como ele havia recebido como informação de Jeová, né? E é linda a explicação da Páscoa, da civilização É judaica lindo, cristã. é E qual é evidente. o significado da Páscoa cristã? Porque é bem É diferente. diferente. A Páscoa cristã é o renascimento do Cristo Jesus. Então, a Páscoa cristã, o Cordeiro
a ser sacrificado é Jesus. É o Agnus Dei, o Cordeiro de Deus. Por que que a nossa Páscoa cristã começa no domingo de Ramos? É quando Jesus entrou, né? Por quê? Porque é quando ele entra em Jerusalém. É. Então, na verdade, a semana da Páscoa, para o cristão, é toda uma caminhada interna, se você é espiritualizado, que você percorre. Quer dizer, você vai ao encontro de sua missão. Para que ela se cumpra, você paga qualquer preço. Até carregar. Não, até morrer. É. Não é? Que foi o caso dele. E depois você renasce de si mesmo em espírito, liberto e côncio de que cumpriu o que veio fazer. E o papel do coelho na Páscoa? O papel do... Veja bem. Como eu disse, nas antigas civilizações era comemorado, né? Como o equinócio da primavera, o renascimento da vida e tudo mais. E na Alemanha, especificamente, existia uma deusa, que é uma deusa germânica, que chama-se Eostre. A deusa Eostre, ela era representada fazendo as flores brotarem e os frutos, porque era na comemoração desse equinócio, e ao lado dela, uma coelha, uma lebre, dessas lebres da neve, que faz a sua toca enfiada na neve. Então, quando ela saía fértil para a procriação. O ovo, para os gregos, para os egípcios, para os persas, russos, simbolizavam, é a construção perfeita, o ovo, em todas as mitologias. E simbolizavam, para eles, os ovos coloridos, era o princípio da vida diversificado pelas diferentes cores e tamanhos, voltando a reinar. Então, os egípcios, persas, romanos, tal, trocavam ovos de madeira, pintados. No caso, o coelhinho é o símbolo da fecundidade, da fertilidade, da abundância. E o ovo, o renascimento da vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. E essa tradição do coelho da Páscoa chegou ao Brasil como? Chegou ao Brasil fim de século XVII, início de século XVIII, com a imigração alemã. Então, os alemães trouxeram para nós esse costume de saudar a deusa Eostre, que depois virou Estre, depois Estern, Páscoa. E essa ideia de reprodução tem a ver com o significado religioso da Páscoa? A reprodução do coelho, que a gente sabe que reproduz muito, tem a ver alguma coisa com a Páscoa? Com a Páscoa cristã? É. Veja, é um simbolismo, como eu disse no início, do renascimento do Cristo Jesus em você. O que é o renascimento do Cristo Jesus em você para a Páscoa? É o renascimento do divino, da consciência do divino e dos princípios que ele representa. Então, não é que o coelhinho e o ovo tenham um significado espiritual, mas é o renascimento do Cristo Jesus, não historicamente
que foi a base da formação do cristianismo. Mas dele, enquanto centelha vibrante, pulsante, viva em cada um de nós. E por que a Semana da Páscoa é chamada Semana Santa? E também é móvel a sua data. Ah, sim. Ela é Semana Santa porque é todo o percurso, como eu disse, do Domingo de Ramos até o Domingo da Páscoa. Porque é você viver internamente essa via crucis dele também. Não só a entrada, depois o templo, depois ele ser julgado, depois ele ter sofrido o martírio, morrido e ressuscitado. Não com morbidez, mas como uma excelente oportunidade de você fazer uma reforma íntima, de você... Mas é o seguinte, bom, é Páscoa, mais um ano que começa, porque, na verdade, o ano começa em março, né? Porque é quando o sol entra, no dia 22, na casa de Áries. Isso é o calendário? Isso é o zodíaco. Então, para os astronomia, aliás, astrologia, o ano começa dia 22 de março. Então, essa, o que espiritualmente a Páscoa cristã evoca é que você faça uma revisão. Você está cumprindo o que você deve fazer como ser humano? A condição humana está sendo expressada na sua plenitude através do que você pensa, fala e faz e sente? Você tem a coerência que Jesus teve? Você procura tê-la entre pensamento, palavras e ações? Você seria capaz de viver intensamente o que você diz que acredita? Que esse é o grande exemplo dele. Você é capaz de, na Páscoa, renascer de você mesmo, outra pessoa? Então, e no sábado de Aleluia, que se comemora aqui malhando Judas? Ah, de onde vem é essa coisa horrorosa? Isso vem da ignorância infame, né? Mas é só aqui no Brasil? Olha, que eu saiba, a malhação de Judas é mais forte aqui. A ideia de Judas como bode expiatório de todos os nossos erros me parece que é uma coisa da cristandade. Mas a ritualística de malhar Judas, enforcar essa coisa toda, ainda persiste muito mais no interior, né, do Brasil. Mas me parece que é uma coisa da colonização. Da nossa colonização? É. Porque nós vemos que esse tipo de festividades era no Brasil todo. É. E é como menos você diz, nas metrópoles não existe praticamente. É um caso isolado, né? Porque nós, um país tão religioso, que a gente sabe da quantidade de religiosos e tem esse tipo de violência, mas exatamente, olha, numa semana como mas esta. Mas é o bode expiatório, né? Não é? É o bode expiatório. Enquanto ele malha Judas, ele não faz o autoquestionamento. O que é que eu preciso deixar que morra em mim para que renasça com outra qualidade? Ora, é mais fácil malhar o Judas. É, você falando exatamente, é uma festa de mudança. E quando nós vamos analisar muita coisa que temos ainda em nosso país e que precisamos mudar, pela bênção que a gente está tendo, é tão importante rever esses hábitos antigos, né, Marilu? Pois é, mas isso são processos culturais que vão passando de boca em boca. E eu garanto a você que a criançada que malha o Judas viu o pai malhar, o pai viu o avô, e o avô, o bisavô, e por aí foi, né? Porque isso, na verdade, é como eu disse, é um escapismo. É. Então, na medida em que essas pessoas que vão passando um costume bobo, como esse, é como aquele da farra do boi, né? Aquela coisa terrível de judiar e mutilar o animal daquela maneira. Então, isso só se rompe com o conhecimento. Porque diante do conhecimento, nada fica do mesmo jeito. Né? E o chocolate, que é uma indústria, realmente, os ovos de chocolate. Como se ligou o chocolate à Páscoa?
Pois é. Porque é o seguinte, o ovo, como eu disse, os alemães trouxeram como o símbolo, a construção perfeita, não é? E o símbolo da fertilidade, da fecundidade e tudo mais. Eles davam ovos cozidos, ovos pintados, esse tipo de coisa. Quando na Europa, depois da colonização espanhola ao México, porque o cacau é mexicano, é asteca, era, na lenda dos astecas, a semente sagrada que Quetzalcoatl, a serpente emplumada, tinha trazido de Vênus. Por isso que o chocolate é tão bom. Pois é. Então, para eles, era um ritual sagrado tomar chocolate. Não tinha açúcar. Então, eles torravam a semente, trituravam, não é? Colocavam água e nozes, frutas secas e mel. Quando Cortês leva para a Europa o chocolate, foi uma novidade, o pessoal ficou enlouquecido. Os franceses, então, se esmeraram em ficar criando iguarias as mais deliciosas. É, o açúcar de cana tinha sido descoberto também logo depois. Compreendeu? E aí, os alemães faziam os ovos de açúcar e de chocolate. Porque eles já iam fazer mesmo ovo cozido, seja de pata, seja de galinha. Aí, com a descoberta do chocolate, aí veio a ideia de que era um renascimento doce. Doce, é. E por que o domingo é sagrado para os cristãos? Porque é o Domine, é o dia. O próprio nome, domingo, é o nome, é o dia do Senhor. E essa lenda que Deus tenha, por exemplo... Descansado. Está ligado a isso? Né? É, com certeza. Deus é uma pessoa, cansamos por acaso. Pois é, descansou no domingo e nós fazemos o domingo, o dia do descanso. Porque, na verdade, não é o dia do descanso, é o dia consagrado ao Senhor. É o dia do Senhor para os cristãos. Nos primórdios. Claro que, como a gente, infelizmente, não leva o estudo do cristianismo a fundo, essa tradição maravilhosa, linda. Então, os cristãos dizem que são cristãos porque vão àquela igreja cristã, vão a um centro espírita e tal. Aí são cristãos. Mas estudar mesmo o que Jesus disse, a história do cristianismo, muito pouco brasileiro, pelo menos que eu conheça. É, porque ela é rica e nós sabemos o tanto que muitas vezes as pessoas pecam e erram justamente por não conhecer a história. Mas é claro. Então, por que que para o judeu sábado é sagrado? É o sabat, é. Quando ele louva a Deus pela semana toda que ele produziu e teve saúde e tal. E a sexta-feira para o maometano. E o domingo para o cristão. Para nós. Então, sexta, sábado e domingo. Mas você imagina se nós começarmos a comemorar sexta, sábado e domingo em todos. A pessoa vai trabalhar muito pouco também. Não, mas não é esse o sentido, não é? Os maometanos na sexta, os judeus no sábado, quando a primeira estrela aparece no céu. É o Shabbat. Né? E nós, o domingo, que é o dia do Senhor. Nosso programa chega ao fim. Marilu, nós agradecemos e esperamos tê-la novamente em nosso programa. Muito obrigada, querida. Eu fico sempre muito honrada e muito feliz. Obrigada. Com os seus convites. Muito obrigada a todos. Até a próxima semana, se Deus quiser.